Do Hernanes. O primeiro a fazer a pergunta, Guilherme Pradella, rádio CBN. Hernanes, por favor. Boa tarde, Hernanes. É, eu queria poder ouvir você, né? É, um gol num clássico, um gol que ajudou a vitória do São Paulo, no momento importante do campeonato. E a gente tem muita curiosidade para saber é, de você como é que foi esse período até chegar é, a esse gol. A gente ouviu o Thiago, o Fernando Diniz falando sobre você, a tua, as questões internas que envolveu o seu nome, a possibilidade de deixar o São Paulo. A gente queria entender um pouquinho como que foi esse teu momento da carreira até a chegada do gol contra o Corinthians. É, antes de tudo, boa tarde aí para todos vocês que estão online aí. E, é um gol especial por vários motivos, é, principalmente pela vitória, pelos três pontos. Acho que é o mais importante, né? Porque estamos aqui porque temos objetivos é, grandes e, e comuns, né? Não só objetivos individuais. Isso fica de lado, né? Mas o gol representa muito para mim, é, porque realmente foi um período muito difícil. Né, de várias incertezas é, e, e a vida é maravilhosa é, graças a Deus pela oportunidade de poder encontrar forças, né, encontrar motivos razões para é, voltar a ficar bem, a entregar tudo e a dedicar é, dedicar de corpo e alma aquilo que, que eu sei fazer de melhor é, que é jogar futebol porque no começo desse ano no Campeonato Paulista contra o Corinthians quando o próprio Corinthians, no jogo do Paulista eu me lembro que eu saí muito triste de campo pela minha atuação, a gente até empatou o jogo né? mas minha atuação não saí nada contente e, e ali começou um processo de, de, de... porque até aquele momento né me tinha me preparado tinha me, me é, dado tudo um, tudo de mim até aquele momento para é, voltar a conseguir ajudar o São Paulo é, naquilo que, que o São Paulo precisa, que são as vitórias. Não estava conseguindo né, fazer é, boas atuações, ter boas performances, e naquele jogo saí muito triste e com vários pensamentos, várias incertezas, depois veio a pandemia. E realmente os pensamentos foram é, dos mais variados, a ponto de deixar o São Paulo também. É, mas o Diniz, a diretoria, o Pássaro, o Raí, é, o presidente, é, tiveram compreensão, compreensão, paciência de entender o meu momento e os caras foram recepcionais no, no, no trato comigo e, e hoje posso estar aqui com, com a alma e o coração íntegros para poder dar tudo de mim para ajudar o São Paulo. A conseguir as vitórias. Então foi um momento especial, e um gol especial, uma vitória especial, porque é uma vitória de grupo, os moleques que entraram né, fizeram a diferença, é, jogamos melhor, no meu modo de ver, é, colocamos o, fizemos aquilo que o treinador, o Diniz, nos pede. Então ganhamos com, ganhamos com, com, com moral. Então estou muito feliz. Eduardo Afonso ESPN. Hernandes, tudo bem com você? Parabéns pelo gol, pelo retorno. É, duas dúvidas, por favor. Quando você passou por esse momento de indefinição, de, de pensamento, de reflexão, digamos assim, era só no aspecto técnico a sua dúvida em permanecer no São Paulo ou também no aspecto pessoal? E a segunda, se você puder responder, por favor, se com essa volta hoje, com esse gol, com as conversas que você citou, que teve, isso já está definitivamente afastado, o que, que a gente pode projetar do Hernandes daqui para a sequência dele no São Paulo? É... Não, aspectos. Uh aspectos técnicos e pessoais. Acho que pessoais, né? Porque eu digo sempre que é, o Hernandes que joga é o Hernandes que vive, né? Não tem assim, como a gente separar. São é a mesma pessoa, né? Então, quando a gente não está é, em conexão com a gente mesmo, é, a gente acaba não conseguindo produzir frutos, né? Então, é, foi um momento importante de, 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 de bastante reflexão, onde eu é, onde você vai encontrar né, dentro de você aquelas as soluções para os problemas, né, para voltar a ser é, quem eu sempre fui, né? Então, é, eu acho que antes de ser técnico é pessoal, né? E e, e a questão que está afastada, assim, não é que não é que é, o fruto ele vem depois, né? Então, se hoje eu conseguir estar tá de volta jogando e jogando bem e fazendo gols, não é isso que vai me dar o respaldo para que não foi que eu já tinha tomado uma decisão né, que... Que, eu iria... que eu iria enfim, recuperar tudo. Né? Eu acho que é, isso foi a coisa mais importante. Eu decidi, eu vou recuperar tudo, vou é, eliminar as vaidades as distrações de tudo e vou recuperar então quando eu decidi isso é, tava decidido né e graças a Deus é, graças a Deus porque senão se não é ele a gente não tem essa oportunidade de, de encontrar essa força para poder superar os obstáculos Rodrigo então, tá Fragoso, esporte responder mais claramente né Oi, Hernanes, boa tarde. Rodrigo Fragoso, aqui do Esporte Interativo. Parabéns pelo gol. Hernanes, eu queria perguntar a você sobre o papo decisivo que o Diniz teve contigo. Porque na última entrevista coletiva do Fernando Diniz, ele falou que muita gente queria ver sangue, que nunca teve problema, a sua relação com ele era muito boa, era de amor. E aí eu queria saber o seguinte: esse papo decisivo que houve com o Fernando Diniz, o que foi tratado nesse papo? Foi tratada a sua decisão sobre continuar no São Paulo ou sair? Foi trabalhado o que você pode oferecer? O que foi tratado nesse papo decisivo com o Fernando Diniz? Por favor, Fernando. Foi tratado. Eu expus para ele o que estava se passando na minha cabeça, no meu coração, né? E ele é, foi importantíssimo né? porque ele me deu todo o respaldo, teve a paciência. E ele disse assim: Ó, é, quando você decidir o que, que você quer fazer, você vem para mim e fala. E, e aí ele me deu tempo, ele me deu é, todas as condições para mim. Não me forçou a nada, não disse o que eu tinha que fazer. É, isso foi muito importante. E eu acho que. É, e aí quando eu cheguei para ele, ele falou assim. É, Estamos né, junto, estamos né, junto. É, quero ficar aqui, né, quero fazer parte do, né, do projeto, do, do time e e, e aí também me, né, eu coloquei, eu me coloquei à disposição total. Pode pedir o que você quiser, que eu vou dar a vida, vou dar o um máximo para fazer aquilo que que você que você entende que que eu devo fazer, como eu devo jogar. Então foi um cara assim importantíssimo como ele lidou comigo e como com a situação então realmente agradecer toda a força aí como você tem no começo né não só ele mas toda a diretoria é, foi bastante importante nesse momento é o Bellatini rádio Bandeirantes ele, boa tarde para você parabéns pela vitória eu queria que você falasse um pouquinho sobre o jogo de hoje São Paulo Está há, há um mês passou daquela queda para o Mirassol, mas ainda tem protesto na frente do estádio, gente pedindo a cabeça dos dias, pedindo a saída do treinador, mudança na diretoria. E, e enquanto isso, o São Paulo venceu um clássico e é o segundo colocado. Como é que você acredita que esse momento do São Paulo, essa, esse clima, muda depois dessa vitória? É... É, no futebol é assim né no futebol as coisas mudam muito rápido né é, e é normal a gente entende o protesto da torcida é, e, e assim hum, a gente quer muito trazer trazer alegria pro torcedor e se eles estão reclamando a culpa não é deles né porque realmente a gente não estava entregando aquilo, aquilo que era aquele que condiz com a grandeza do São Paulo, né? E, então, é normal a gente é, ver protestos e insatisfação da parte do torcedor. É, mas, como eu falei, né? Eu estou contente porque eu começo a enxergar é, um trabalho que está sendo feito com grande determinação. E vamos levar a cabo nossa missão, né? vamos levar a cabo. Então, é, porque queremos trazer alegria para o torcedor. E espero que é, é, essa vitória seja apenas uma continuidade de um trabalho que não começou agora começou, teve uma pausa aí por causa da pandemia que, enfim. Então, espero que seja uma indicação de uma estrada legal que vamos percorrer. Ivan Drago, rádio Transamérica. Hernanes, por favor, é, me corrija se eu estiver errado, mas eu já te ouvi falando sobre se reinventar dentro de campo. Eu quero que você que você fale bastante sobre o aspecto técnico, tá? É, o que significa isso? É, de que forma? E você é um cara muito esclarecido, experiente, sabe é, sobre o contexto no qual você está inserido, eu queria que você falasse sobre posição função. O que significa se reinventar? Como você acha que você tá nesse contexto? O que você precisa fazer para ter vida longa no futebol, não só no São Paulo? A vida longa no futebol é é, é... Se cuidar como sempre fiz, né, tá, cuidado físico, né, porque é, eu tenho um exemplo aqui que é o Dani, né, até, assim, fico, fico triste que ele não está aqui participando disso, porque é um cara que eu sou fã é, pela dedicação, pelo profissionalismo, pelo cuidado que ele tem né, com a questão é, do corpo e tal. Então eu... Para a gente continuar jogando em alto nível, né? esse cuidado é importantíssimo. E fazer o que sempre fiz. Agora, se reinventar, na verdade, isso foi um grande uma coisa é bem interessante. Que me. Hum, apesar do Diniz ter uma filosofia diferente de tudo que eu já tinha experienciado como, como jogador. É, e como a minha última trajetória aqui no São Paulo é, eu fiz, tinha feito bastante gols, né? então eu estava muito focado somente na, na última parte né? nos últimos 25 metros do campo. Né? E, então quando ele me pedia para mim, mim ter que voltar e para fazer a construção do jogo, é, aquilo não me agradava muito. Né, porque o é, a minha arma mais a minha característica principal né é o chute correndo as pernas o drible o chute então eu achava que eu poderia perder efetividade né não aproveitar as minhas características principais mas ele com paciência foi me, me provando que, que não era verdade isso e eu acho que essa reinvenção é né de, de e, e minha disposição também quando eu falei disposição dele falou assim pô, vou executar aquilo que tu quiseres, que, que tu entende que é melhor para o time. E aí, eu, isso foi uma importante mudança. A gente pode dizer que é o se reinventar. Né? Porque você abre mão de algumas coisas que você acha que sabe, que você já realizou para é, entrar na é, de um trabalho que está sendo feito com grande, com grande dedicação e maestria. Eduardo Rodrigues, de para fechar a entrevista. Boa tarde, Hernanes. É, eu gostaria de perguntar para você é, como você viu essa, essa mudança de espírito da equipe, né? A gente percebe nesses últimos três jogos que o São Paulo é uma, uma equipe muito mais aguerrida, um espírito de luta muito grande, muito diferente do que a gente viu até a eliminação para o Mirassol. É, você, como um dos caras mais experientes do time, como é que você viu essa mudança? O que, que aconteceu ali no elenco para ter essa virada? E se você me permite, eu queria que você comentasse sobre o Brenner, um garoto que fez mais um gol contra o Corinthians, já são sete gols pelos profissionais e três só em cima do Corinthians. Como é que você vê esse garoto aí? No primeiro, o espírito é... Acho que eu, assim... Porque a pandemia, ele trouxe é, uma pausa né, naquilo que estava sendo construído. É porque a gente parou num momento também que porque se você lembrar o jogo contra a LDU o jogo contra o Santos é, eu me lembro que a LDU os caras vieram aqui não, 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 não criaram um perigo incomodar a gente né então só que aí teve a teve a pandemia e o futebol ele criou uma ilusão é, ele criou uma ilusão muito grande na nossa cabeça né a gente é, faz alguma coisa positiva e boa, aí vem os elogios a gente começa a acreditar que é que é mais do que é, né? E às vezes nós jogadores nos empolgamos um pouco e enfim deixamos de, é, de colocar esse espírito que tem que ser marca nossa, né? E aí chegou no um, um momento que eu acho que é, acho que o Diniz também foi muito importante nesse momento, né? De, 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 de realmente não aceitar mais esse tipo de, de comportamento. E... Às vezes a vida é assim, né? Precisa chegar no fundo do poço vai entender é que... É, velho... Hum, assim não dá mais, né? Como, como um, um cara aí nas redes sociais mitou, né? Ele assim se não mudar não muda né se continuar continua então enfim talvez tem que mudar né e é bom chegar no fundo do poço para a gente ter uma uma atitude de mudança e sobre o Brenner cara eu já falei para ele e e, e sim para ele é muito pouco né entrar e fazer um gol decisivo ele, é, ele tem um poder de, de capacidade de finalização incrível um grande jogador fazer realmente ser craque. Agora ele não pode se acomodar né, com esses golzinhos aí. E, enfim. É, tem que mudar tem que mudar um espírito e querer mais né, acomodar com, com esses, esses gols. É, muito pouco para ele. Ricardo Hernanes. Fechamos a entrevista do Meia São Paulino, autor do gol, do primeiro gol da vitória de hoje. Instantes, Diniz, eu só esperando o ok.